Ó, comigo não adianta, esquece. Entrou aqui no meu showroom é pra vender. E esse aqui, ó, eu conheço, esse já foi meu. Eu vou te falar, o cara que comprou de mim é mais cuidadoso que eu. Então fica comigo até o final que você vai ver por que vale tanto a pena em relação ao custo-benefício. Fala, meus amigos, hoje eu tô com esse belíssimo Nissan Tida 1.8 SL 2012 e eu vou mostrar todos os detalhes desse carro que acabou de chegar aqui no meu showroom. E eu vou te falar, isso aqui é mosca branca, meu amigo. Todo mundo que tem não quer vender. Se você encontrar um no mercado em boas condições como tá esse aqui, não perde tempo. E esse eu vou provar por que tá tão bom assim e todas as condições que eu ofereço para você levar esse carro aqui para sua casa, beleza? Fica comigo até o final aqui, eu vou mostrar todos os detalhes desse carro, vou dar uma volta com ele e eu vou te mostrar também qual é a autonomia desse carro, que muita gente se engana e não sabe o quanto esse carro é econômico, beleza? Fica aí comigo que eu vou te mostrar todos esses detalhes. Bom, meus amigos, vamos lá. Vou apresentar esse belíssimo Tida 1.8 SL manual que acabou de chegar no meu showroom. Essa aqui é a versão mais espetacular desse carro, na minha opinião. Ele tá muito conservado. Como eu falei, né? Esse carro aqui já foi meu um dia. Tive bons momentos aqui com esse carro, nunca tive um problema. Vendi para um camarada meu de infância, o cara é bem cuidadoso, tratou muito bem o carro. E eu vou te falar, isso aqui, meu amigo, quem tem não quer vender. Como eu mencionei aqui, ó, é muito difícil alguém ter um Tida e querer vender esse carro. Tanto que até as próprias concessionárias pagam bem nele, mas meu cliente não tem pressa, o carro tá excelente e ele não quer simplesmente desvalorizar ele, por isso que ele deixou aqui a venda no meu showroom, porque sabe que comigo é preço justo. Então olha que coisa linda que tá esse Tida. Como eu falei, essa aqui é a versão SL, ó. E a versão SL, meu amigo, ela é completa. Olha, outra coisa bacana é que esse carro ele tem esse botãozinho aqui, ó. Então se você tiver com a chave no seu bolso, tá? Você tá com a chave aqui, você simplesmente aperta aqui que já trava o carro. Ó, viu? Se você quiser abrir, você chega perto daqui, ó. E aperta, o carro vai estar aberto. E o carro já abre, beleza? Esse carro aqui ele é manual e ele tem 6 marchas, meus amigos. Isso mesmo, a versão automática tem apenas 4 marchas, que acaba tornando ele um carro que consome mais combustível, né? Essa versão de 6 marchas manual é bem bacana porque ele tem uma ótima autonomia e na estrada ele anda super bem e é bem confortável, né? Quando você vai ver, tá fazendo 12,5 ali por litro. Um carro 1.8 tá bom demais, né? Mas vamos lá, olha a parte interna desse carro como tá linda, ó. Muito bonito. O carro não tem detalhes assim, a família não tem crianças pequenas, então a parte aqui de trás, os bancos foram pouquíssimas vezes usados, ó. Tá super conservado os bancos, tá? Tem um ótimo espaço interno esse carro, ó. O túnel central dele é bem baixinho, então 5 passageiros nele acabam viajando super bem. E olha aqui, ó, encosto de braço central. Ó, bem bacana, esse carro tem tudo, meus amigos. E é legal que essa versão aqui, ela tem banco retrátil. Então você consegue aqui, ó, não sei se consegue mostrar aqui pra vocês, ó. Tá vendo? Tem aqui, ó, dá pra puxar, ó, o banco pra frente e pra trás. Deixa eu mudar a posição aqui pra mostrar pra vocês, ó. Olha isso. Então, ó, olha a distância que tá ali agora, ó. Então, quando você faz isso, o porta-malas do carro fica absurdamente maior, tá? Você consegue carregar bastante coisa. Então, ele tem o banco retrátil. E, além disso, ele tem também... Deixa eu puxar de volta aqui. Ó, o regulador aqui, ó. Tá vendo? Então, aqui você pode fazer isso aqui, ó. Ó o banco. Ele vem pra frente ou vai pra trás, tá? É bem bacana isso também. É um recurso excelente que o carro tem pra você poder viajar. E quem vai aqui atrás vai... Muito confortável. Eu usava muito isso aqui quando eu viajava com minha família, os meus filhos, enfim. Então é um ótimo recurso. Esse carro ele é todo cheio de segredinhos, de easter eggs, né, que a gente brinca, que é bem bacana. Vamos ali para a parte da frente, mostrar o cockpit da nave para vocês. Olha que bacana, ó. Muito bonito mesmo. Vou entrar aqui para diminuir o barulho do vento. Ele não é soft touch aqui, mas é um plástico muito bonito, de ótima qualidade, ó. Não é aquele plástico duro, tá? Aqui embaixo também. Aqui nas portas já é soft touch, tá, ó. Vidro elétrico aqui nas 4 portas. Acabamento muito bonito, esse couro dele é muito legal, bem trabalhado.
Ó, rádio original, nunca foi colocado mídia, multimídia aqui. Nunca foi colocado multimídia nele. Ó, olha os volantes. Olha o volante, ó. Super conservado, super íntegro. As costuras, não tem marquinha de uso. O carro, ele é usado no dia a dia, mas ele é usado em trajetos curtos, tá? Tanto que a quilometragem dele mostra isso. Um carro de 2012, se tivesse rodando muito, teria quilometragem muito maior, né? E ele é bacana que tem teto solar, ó. Muito bonito mesmo esse teto solar dele. Ali na porta do motorista tem todos os comandos. Ele consegue abrir todos os vidros do carro. Acionamento do vidro dele é um toque só, né? One touch. Ali as travas e a trava para os vidros, para ninguém mais abrir. Ou seja, é um carro muito completo. Eu vou ligar ali na frente, vou mostrar os comandos dele ali no painel. Deixa eu dar a volta ali para vocês verem melhor. Bom, vamos lá. Esse carro, ele tem chave presencial, tá? É bem bacana esse recurso. Ó, chavinha presencial. Muito bonita a chave, inclusive, da Nissan. Tá? Então aqui você consegue travar o carro, destravar. E aqui você aciona aquela alerta para saber onde o carro está parado, né? No estacionamento, algo do tipo. Então vamos lá. E você está com a chave no bolso, não precisa deixar em local nenhum no carro, tá? Pode deixar ali no console central, onde você quiser. Você olha ali, ó, tem aquela igniçãozinha onde você aperta aqui, ó, você pressiona e gira, como se fosse uma chave mesmo, ó. Então aqui já acionou o som, tá? Não acionou o painel ainda. Aí você gira mais uma vez, aí vai acionar tudo. Tá bom, ó, já vai aparecer ali, deixa eu dar o foco aqui, ó. Vou dar uma voltinha nele daqui a pouco, vou mostrar esse carro aqui em ação para vocês. E tem esse porta-trecos aqui, ó, também bem bacana, tá? O ar-condicionado aqui também gelando bastante. E aqui é o câmbio dele, ó. Como eu falei para vocês, ó, 6 marchas o câmbio, tá? Muito bacana, esse carro é excelente, eu sinto saudade dele, teria outro Tida facilmente, facilmente. Ele só tá à venda, sinceramente, porque pro dia a dia, ele, por ter uma frente baixa, ele acaba sofrendo um pouquinho, né? Dependendo do tipo de percurso que você faz, né? E meu amigo aqui, que é dono do carro hoje, ele é professor, então ele visita várias escolas, ele vai dar aula, ele trabalha, e muitas vezes ele tem que enfrentar certos tipos de estradas e ruas que ele não conhece tão bem. Então não dá para você escapar da raspadinha que acaba dando ali na frente, enfim. Mas é um carro que atendeu ele muito bem, ele tá com um carro há 4 anos aí praticamente, então é por este motivo que ele quer vender, e também aproveitando que o carro está em ótimas condições ainda, não vai ter nenhum tipo de problema para quem for comprar, por isso que ele está aproveitando esse momento para vender, beleza? Mas basicamente é isso, vou dar uma voltinha com ele agora e vamos ver como que essa máquina está aqui na estrada, que eu tenho certeza que vocês vão gostar pra caramba, beleza? Bom, vamos lá então fazer um teste aqui de dirigibilidade, vamos ver como que tá esse carro aqui depois de tanto tempo, né, Carlos? Vamos ver se você cuidou mesmo do carro, porque até onde eu sei você é um cara cuidadoso, né? Vamos ver se na prática agora o carro tá bom mesmo. Suspensão, pelo menos parece que tá muito boa. Aqui em Barueri tem muita lombada, então o carro é botado à prova o tempo todo, né? A suspensão tá boa, a direção desse carro é elétrica, ela é bem leve. E esse carro anda bem, meu. Esse carro tem 126 cavalos de potência. E é um carro que, como eu mostrei pra vocês, ó, no álcool, ele tá fazendo ali em média 8,7 por litro. Então o carro anda bem no álcool. E na gasolina, meu amigo, se você quiser viajar e quiser ficar tranquilo de tudo, você bota gasolina nesse carro aqui, meu. Pegou a estrada, engata a sexta marcha aqui. Como eu falei, esse carro tem 6 marchas. Você vai que vai tranquilo, ele chega a fazer 12, 13 por litro. Comigo, pelo menos, foi isso que fez já, né? Não sei com você, já chegou a fazer mais ou menos? Aqui em Monte Verde, na gasolina, na sexta marcha, que é overdrive, já chegou a fazer 16. Olha aqui isso aí. Dentro, 16 por litro, meus amigos. Aqui dentro, na gasolina, 11. E é uma das vantagens desse carro, né? Da versão manual, porque a versão automática tem 4 marchas e acaba consumindo mais, né? Força mais o motor anda em giro mais alto, enfim, tem tudo isso que acaba contribuindo para o carro acabar consumindo mais. Essa versão aqui, para mim, é a melhor versão que já fizeram do Tida, é disparado. Carro completo, ar-condicionado tá aqui, ó, ligado, tá? E detalhe, ele tá fazendo 8,7 por litro e ele geralmente anda com ar-condicionado ligado o tempo todo. Então, mais um detalhe aí, na gasolina, imagina quanto que não deve fazer. 8,7 no álcool, com ar-condicionado ligado o tempo todo,
Tá bom demais, né? Então, assim, de acabamento não tem muito o que falar desse carro, que ele é muito bonito. Na época que eu comprei, eu fiquei apaixonado por ele. Ele não é soft touch aqui, mas é um plástico de ótima qualidade, tem um acabamento bonito. Aqui nas portas, sim, já é um couro, já tem um soft touch aqui. Mas aqui tem um acabamento muito bonito, couro muito bom. O volante tem uma empilhadura sensacional. Tem o cruise control aqui, né? O controle de velocidade, você consegue usar bastante também na estrada aí, que favorece, você consegue viajar com muita tranquilidade, muito conforto. E uma das coisas que eu gosto muito desse carro, eu pelo menos aproveitei muito esse lado dele aí de custo-benefício com relação ao que você hoje só encontra em uma SUV. O Tida, ele te oferece diversos benefícios que hoje só uma SUV oferece. Primeira coisa, o espaço interno ali na parte de trás. Aqui na frente também é bem espaçoso, mas ali atrás, eu tenho dois filhos pequenos, meus filhos, desde, né, muito novinhos, eu sempre viajei bastante, então foi muito tranquilo o período que eu tive esse carro aqui, fazer viagens longas com ele. Ele tem um recurso ali que tem o banco traseiro retrátil, como mostrei ali para vocês, tem ajuste de encosto ali no banco também, então tudo isso ajuda demais, né? E fora isso também, que o porta-malas dele, apesar de ser um hatch médio, ele não tem um porta-malas pequeno. É um porta-malas digno, assim, dá pra você rodar bem. E se você puxa, né, o próprio banco ali, ele acaba aumentando mais ainda a capacidade dele de litragem ali, no espaço ali do porta-malas. Então, tem mais esse diferencial. Mas de resto, o carro tá excelente. O que, que você fez de manutenção recente nele aí? Fala aí pra galera aí. Recentemente, há uns 40 quilômetros, óleo, filtro de cabine, filtro de óleo, filtro de combustível. Dei aquela olhada na ignição, o carro tá impecável. O que, que você tinha feito também, que você falou que trocou? O airbag, recall mundial que a Nissan fez. Já foi feito também. Exato, manual, chave reserva. E as velas que você trocou, colocou de iridium também, né? Que exato, você quatro velas de iridium. Fez o carro gastar muito menos, já gastava aqui ele dentro. Tá mais tava econômico fazendo... mesmo. Exato, aqui dentro tava fazendo 10, agora tá fazendo 11 na gasolina. Agora, como tô rodando pouco, abasteci com álcool, tá batendo quase 9. Olha aí, então, na minha época eu não tinha feito isso aí, de colocar as velas de iridium. Então, com certeza o carro tá mais econômico por conta disso, não é à toa, né? Mas, enfim, tem notas fiscais dos últimos serviços feitos. Recentemente foi feita a funilaria ali da parte de para-choque ali frontal. Esse carro, como ele é baixinho, né, infelizmente ele acaba raspando um pouco. Então, esse é um dos motivos também pelo qual ele tá à venda, né? Porque pro dia a dia, como você dá aula para lá e para cá, tá rodando bastante, o carro ele acaba sofrendo um pouquinho. Então, depois de 4 anos você tá com esse carro, mais ou menos? Exatamente 4 anos. 4 anos. Depois de 4 anos, chegou a hora de vender, né? Encerrou-se um ciclo. E melhor momento para vender não tem, porque o carro tá impecável, tem pouquíssimos detalhes aí para fazer no carro, coisinhas assim estéticas que você vai fazer se você quiser, se você não quiser você não vai sentir falta. Mas de resto, meu, parte mecânica, câmbio, tudo que vocês imaginam nesse carro foi feito. 4 pneus novos, a quilometragem dele tá super ok para um carro de 2012, 139 mil rodados, meu. Então, não perde a chance, porque isso aqui é um baita carro, cara. Pra quem não gosta muito de SUV e precisa de um carro que atende a família, vai te atender no dia a dia, quando você precisar de motor, vai ter motor. Esse carro aqui tem tudo isso e você vai ver que excelente custo-benefício tem esse carro. Durante o recall, a própria concessionária tentou comprar. É, então, tá vendo? Foi até engraçado, né, essa história aí. Mas, enfim. Isso aqui é mosca branca, como eu falei. Quem tem não quer vender. E os caras que estão vendendo aí estão metendo o preço lá em cima. Então aqui você vai ter preço justo, você vai encontrar um carro em ótimo estado de conservação por um preço justo. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender, beleza? Então é isso, finalizamos aqui o teste aqui de dirigibilidade. O carro está 100%, passou em tudo, o ar-condicionado está gelando bem, suspensão boa. E vou mostrar mais alguns detalhes do carro aqui para a gente finalizar, beleza? Valeu! Bom, é isso, esse foi o Nissan Tida SL 1.8 que acabou de chegar aqui no meu showroom, acabei de apresentar ele para vocês em detalhes, espero que vocês tenham curtido, já deixa seu like, se inscreve no canal que vocês vão ajudar bastante, quem quiser conhecer pessoalmente esse carro, entre em contato comigo, vou deixar todos os meus contatos aqui embaixo, que eu vou apresentar eles para vocês. Quer um carro para família, que não vai te deixar na mão, que é completaço, aproveita que esse Tida aqui pode ser seu, beleza?